conhecia o Saramago, ninguém sabia quem era o Saramago. Como é que a gente sabia quem era o Saramago? Era pobrezinho nessa altura, trazia uma botinha assim mais velha. E a camisa, às vezes os colarinhos um bocadinho safados, as calças também mais velhas. Ele aqui escrevia muita coisa num caderno que trazia, mas também trazia era muita coisa para gravar e eu depois lá em casa fazia, não é? Porque ele aqui, ao pé da gente, trazia umas caixinhas. O meu filho, como era novinho, era muito abelhudo, queria saber tudo. E depois ele explicava-lhe o que era aquilo. Olá, Mariana. Obrigada. Como é que vai isto? Eu vou... bem. Ótima, sempre. Sempre, ótima. Sempre bem, não é? Pois. E então, José, como é que vai? Estou mas bem. Está mais... está melhorzinho agora. Agora estou melhor. Está, pois, porque até no livro cheio assim mais coisas. Agora está mais não, melhorzinho, não, não, mais agora, jovem. Agora estou melhor. Está melhor mais jovem. Jovem não estou. Não, claro. A gente também torna mais jovem hoje. Sou não, jovem. Sim. Eu olhava para ela e pensava isso mesmo. Que jovem está esta mulher. 30 anos depois, José Saramago regressa à casa de Mariana Bazuga, onde passou muitos serões. Olha, o bom tempo que aqui passámos nesta casa, as boas horas que nos encontramos, o bom feijão com couve, a boa açorda. Mas as favinhas não, as favas não. Não, isso as favas é uma história velha que eu tenho. Não, muita gente não gostava. Filme que eu não sei como é que começou, mas sempre odiei as favas. Em 77, Saramago instala-se no Lavra, aldeia de Montemor-o-Novo. As vozes do Alentejo moldam o romance Levantado do Chão. Comecei a escrever o livro, até à página 23, 24, 25, qualquer coisa assim. Como qualquer outro livro, não é? Com os sinais de pontuação, todos. O romance conta a epopeia de três gerações de camponeses alentejanos, os Mau Tempo. Saramago denuncia nesta obra a injustiça e a violência dos poderes do Estado e da Igreja. E é com o Levantado do Chão que o escritor descobre uma voz própria. De repente estou a escrever praticamente como escrevo hoje e como, a partir daí, foi... o resto levantamos. Essa fusão entre o discurso direto e o discurso indireto. É aquele Saramago de quem por vezes se diz, de uma forma extremamente ligeira, que não usa pontuação. Só quem nunca leu o José Saramago é que pode dizer uma coisa destas. O que o Saramago faz é reinventar a pontuação de acordo com um estilo que tem uma condição, digamos assim, de oralidade e de fluxo constante do discurso. Se o leitor está metido dentro daquilo que lê, ele se encarrega de pôr lá aquilo que propositadamente falta. Não é porque eu não saiba pôr um ponto de interrogação ou uma tradução, é que eliminei-os, entregando essa tarefa ao leitor. Depois da entrega do Nobel, José Saramago regressa ao Lavra em clima de festa, emociona-se e não consegue terminar o discurso. O Lavra foi, digamos, a porta que se me abriu para a segunda pergunta. Porque aqui, volto a dizer... E, embora eu não tivesse lido escritos, alguns, bastante, e que não estão mal, mas foi o Levantado do Chão. O Levantado do Chão. Me saltaram as lágrimas, recordava tudo aquilo que tinha sucedido. Como é que aqui vim parar? Como é que vim parar aqui? Como é que fui recebido e como a Mariana estava a contar agora aqui as nossas ceias e a conversa e as histórias que o João Bazuga contava. Uhum. Algumas delas estão no levantado do chão e tudo me veio daqui. Um dos editores que recusou o livro, não é? Soube na tipografia, porque também fazia lá livros e tal. E até telefonou ao meu colega Vitor Branco, dizendo-lhe, pá, vocês são completamente loucos, não é? Então vão fazer 4 mil exemplares de um tipo que não vende nada. Vocês vão acabar por afundar a editora rapidamente. Ao que o meu colega disse, bom, olha, talvez tenhas razão, mas enfim, vamos apostar, não é? E apostámos bem.
aparece no livro, uma espécie de coro de vozes, onde de vez em quando há uma voz solista. Do chão, sabemos que se levantam as searas e as árvores. Também do chão pode levantar-se um livro, como uma espiga de trigo ou uma flor brava. Vermelho, que faz entre mim o chão, que faz entre mim o chão. Lembro-me os tempos passados, tudo se vai acabando. Se eu me lembro de quem fui, as imagens que me vêm imediatamente são as da Azinhaga. Prémio Nobel da Literatura 1998, José Saramago, Portugal. Eu tenho a reputação de ser uma pessoa seca, dura, mas de cara de pau. Ser mais russo. Mas eu sou um sentimental. O homem mais sábio que conheci em toda a minha vida não sabia ler nem escrever. Às 4 da madrugada, quando a promessa de um novo dia ainda vinha em terras de França, levantava-se da enxerga e saía para o campo, levando ao pasto a meia dúzia de porcas de cuja fertilidade se alimentavam ele e a mulher. Chamavam-se Jerónimo Melrinho e Josefa Caixinha, esses avós. Gente capaz de dormir com porcos como se fossem os seus próprios filhos. Gente que tinha pena de ir-se da vida só porque o mundo era bonito.
gente, e este foi o meu avô Jerónimo, pastor e contador de histórias, que ao pressentir que a morte o vinha buscar, foi despedir-se das árvores do seu quintal, uma por uma, abraçando-se a elas e chorando porque sabia que não as tornaria a ver. Há pouco tempo eu lembrou-me da cama e lembrou-me de dizer ao Zé, digo assim, ó Zé, tu sabes que há uma relíquia da tua avó cá na Azinhaga. Então qual é que é a relíquia? Então a relíquia é a cama da tua avó, que foi para a casa da tua tia Caixinha, ela vendeu-a à Maria Pinta, eu quis ir comprar muita vez, ela nunca me vendeu, porque também gosta muito da cama, e nem ela nem a filha quer vender a cama. E ele diz, não me digas que a cama da minha avó está aí assim. Pois está. Então, olha, oferece o dinheiro que quiseres pela cama. Filho e neto de camponeses sem terra, José Saramago nasceu na aldeia de Azinhaga, Gulgã, a 16 de novembro de 1922, embora o registro oficial mencione o dia 18 como data de nascimento. Aos 2 anos, muda-se com os pais para Lisboa. Mas passa as férias todas na Azinhaga. Longos passeios, a pé ou de barco, banhos no rio Almonda, dormidas debaixo da figueira ou ouvir as histórias do avô Jerónimo, um filósofo, um grande escritor analfabeto, como descreve o próprio neto. Não perguntem porquê que eu, até aos 14 anos, sempre andava descalço aqui. As topadas que eu dava nas pedras eram como marcas de pertença a um lugar. Tudo isso é o que me vem à lembrança de cada vez que quero recordar aquilo que fui. Os pais chamavam-se José de Sousa e Maria da Piedade. José de Sousa seria o nome do futuro escritor, mas o funcionário do registro acrescentou-lhe o nome de uma planta, Saramago. A lenda que se pôs a funcionar dentro da família é que o funcionário que se chamava Silvino estava bêbado. Porque o meu pai, quando chegou ao registro civil, na Ulugã, eu perguntou-lhe, então como é que se chama o rapaz? E o meu pai, um pouco olimpicamente, responde, como o pai dele. O pai é José de Sousa. E queria que o filho também fosse José de Sousa. Mas o Silvino resolveu a questão, não é? José de Sousa Saramago. Portanto, suponho que é o único caso na história da humanidade em que o filho deu o nome ao pai. O meu irmão Francisco morreu de broncopneumonia aos 4 anos. Muitos anos depois, pedi à Conservatória do Registro Civil, da Gulgã, uma certidão de nascimento de Francisco Sousa. A julgar por aquele documento oficial, o Francisco não tinha morrido. Só restava uma solução. Investigar na vastidão dos arquivos dos cemitérios de Lisboa. O Francisco morreu no dia 22 de dezembro, às 4 da tarde, e foi enterrado no cemitério do Benfica no dia 24, quase à mesma hora. Triste Natal foi aquele para os meus pais. A história do Francisco, porém, não se acaba aqui. Sinceramente, penso que o romance Todos os Nomes talvez não tivesse chegado a existir tal como podemos ler se eu, em 1996, não tivesse andado tão enfrunhado no que se passa dentro das conservatórias de registro civil. Um dos grandes romances da literatura portuguesa de amor é, de facto, Todos os Nomes, não é? Porque é um romance de amor absoluto, não é? É um romance de amor que não tem objeto, não é? É um romance em frente a um fantasma, um personagem de arquivo que ele, digamos, lentamente se apaixona, não é? E que vai saber quem é essa figura, uma entre os milhares do arquivo, não é? Que está ali, não é? E que se vai perdendo realmente no tempo, não é? E ele, de algum modo, essa paixão que ele quer salvar do esquecimento, não é? Essa pessoa que ele não ignora, não é? E, portanto, vai fazer de detetive, não é? Para encontrar realmente um fantasma, para saber que ela já está morta, não é? E para concluir que, afinal de contas, esse é o destino realmente da humanidade, é que realmente todos estamos condenados ao esquecimento. Saramago escreve o primeiro poema aos 18 anos, dedica-o a Hilda Reis, com quem casa em 44.
cautela, que ninguém ouça o segredo que te digo. Dou-te um coração de louça, porque o meu anda contigo. Eu acho que da minha mãe herdei uma emotividade muito grande, que está muito escondida, mas que é muito grande. Do meu pai. O meu pai herdei para já a teimosia. Sou um bocado que também é verdade, sou escorpião como ele, portanto, se calhar é um bocado também de signo. O que é que eu herdei? Herdei o gosto pelo rigor. Em 47, com 25 anos, Saramago publica o primeiro livro, o romance Terra do Pecado. Depois, está quase 20 anos sem publicar. Há um homem que, hasta el año 80, tuvo etapas duríssimas em sua vida. Que lo tuvo que aprender todo porque nada estaba escrito desde el principio y que supo reconocer sus orígenes como una energía de futuro para construir su propio mundo y su propio lenguaje a partir de esos orígenes sin traicionarlos. José Saramago consegue o primeiro emprego como serralheiro mecânico nas oficinas dos Hospitais Civis de Lisboa. Um ano mais tarde, é transferido para os serviços administrativos dos mesmos hospitais. As oficinas contavam, não é? Por causa que isto era um sistema muito antigo, há 60 anos, isto tinha uma coisa muito antiga. Trabalhava por meio de, como digo, de tração, não é? Era um motor é que dividia através de correias a todos os motores que trabalhavam aqui. E fazia um ruído terrível, não é? Era bum, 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 8 horas por dia. E eu não gostava nada disso, por isso é que fugiu, não é? Regressa ao Palácio das Galveias, ao Campo Pequeno, onde há uma sala de leitura que entra na história da minha vida. E eu entro nela. Uma coisa é saber ler de forma mecânica. Outra coisa é meter-se uma pessoa dentro de um livro. Para tal é preciso curiosidade, é preciso paixão. Quando era rapazinho adolescente, eu não tinha um só livro em casa. Nessa sala de leitura, e porque não tinha quem me orientasse, eu lia tudo, o que entendia e o que não entendia. Entrar numa biblioteca pela primeira vez é como chegar e entrar numa ilha desconhecida. É preciso abrir o nosso próprio caminho. Nas Galveias, encontrei de novo, muitos anos passados, a sala de leitura, a ilha onde tive de procurar o meu caminho. Nesses anos de 1939-40, os jovens tinham uma vantagem sobre os de agora. Não havia PlayStations, nem TV, nem internet. Mas a sensação que tínhamos ao termos um livro na mão era a de passarmos a ter tudo. Encontrei por acaso, li por acaso, uma série de odes do Ricardo Reis. E como eu era muito ignorante, mais ignorante nessa altura do que sou hoje, eu julguei que havia, de facto, um poeta que se chamava Ricardo Reis. E durante alguns meses, não foram muitos, é verdade, durante alguns meses acreditei firmemente que aquela pessoa que assinava Ricardo Reis era uma pessoa de facto. Foi, repito, mais tarde que eu soube que era apenas um heterónimo do Fernando Pessoa. Tudo apontava para que este fosse um honrado torneiro mecânico e se não tivesse tido essa espécie de impulso para ir às noites para uma biblioteca, num tempo, e às vezes é preciso também fazermos um pouco esse esforço de reconstituição, num tempo em que o acesso aos chamados bens culturais era muito precário. Ia-se à biblioteca e pouco mais. José Saramago é militante do Partido Comunista Português desde 1969. O Saramago escritor nunca está desligado do cidadão crítico, polémico, amado por uns, desamado por outros. Embora eu seja um homem de partido, há uma coisa que começa a incomodar muito, não é? Pode-se acusar-nos a nós, os comunistas, dessa pecha de que o partido sempre tem razão. Mas é que os partidos comportam-se todos da mesma maneira. O partido tem razão. E como nos falta a todos nós, e a Portugal muito particularmente, o uso de um sentido crítico, exigente, rigoroso. Vamos atrás da banda. Ninguém escreve se não ler. E embora por circunstâncias da minha vida familiar eu não tivesse sido contemplado com uma biblioteca à nascença,
Ler foi uma coisa que começou quando eu era garoto. Lembro-me muito bem de que o meu pai comprava, ou melhor, dava-me, o diário de notícias. Ia para casa e levava o jornal. Quase diria então que aprendi a ler com o diário de notícias. No verão de 75, 24 jornalistas do diário de notícias são saneados por discordarem da orientação editorial afeta ao Partido Comunista. José Saramago, diretor adjunto do DN, é acusado de ter sido o mentor do processo. O caso foi notícia na BBC. Passámos coisas difíceis. 24 pessoas que vão para a rua e que são jovens, eu na altura era jovem, que têm filhos pequenos e vão para a rua sem onde estão, sem terem meios de sustentar a família. Não é? Nessa altura não há empregos. Não é? Ninguém vai encontrar emprego ali ao virar da esquina. Isto é muito pouco humano, não é? E, portanto, este tipo de visão do mundo, ainda bem que ela não se impôs. Agora, o que tem que se fazer ao Saramago, a justiça de dizer que ele defendia pontos de vista com os quais a vida dele é coerente e era coerente anteriormente. O Saramago sempre foi um homem de convicções muito firmes e obviamente estava convicto que a orientação que dava o jornal era a orientação que melhor servia não só os interesses do jornal, mas os interesses dos leitores do jornal. Tornar-me responsável, exclusivo, por um acontecimento em que pelo menos há uma quantidade de responsáveis, desde eu, que sou o primeiro motor desta história, até ao Conselho Geral de Trabalhadores e até à administração, com raríssimas exceções, as 23 pessoas que dali saíram, foram colocar-se em jornais da direita ou da extrema-direita. Depois do 25 de novembro de 75, José Saramago fica no desemprego. Com 53 anos, toma uma decisão radical. Dedica-se apenas à escrita e sobrevive de traduções. Pensava que poderiam tê-lo convidado para diretor do diário. E na realidade não foi convidado para diretor do diário, talvez por ter uma personalidade muito forte. Talvez por equívocos acerca de uma dureza que não é real, quer dizer, de uma independência de comportamento dele no Diário de Notícias. Era uma vez um rei que fez promessas de levantar um convento em Mafra. Era uma vez a gente que construiu esse convento. Era uma vez um soldado maneta e uma mulher que tinha poderes. Era uma vez um padre que queria voar e morreu doido. O Memorial do Convento é o romance mais conhecido de José Saramago e obra de leitura obrigatória no ensino secundário. O romance conta a história de amor entre Baltazar, um dos operários do convento, e de Blimunda Sete Sóis, uma mulher que consegue ver o interior dos homens. Mas é igualmente o retrato de uma época e da figura de Dom João V, que mandou construir o convento. Nessa época em que Dom João V, em que lhe entrou esse delírio das grandezas, com a construção de Mafra e outras coisas mais, esse dinheiro, essas riquezas entravam em Portugal e seguiam diretamente para os Países Baixos, para a Alemanha, para a Itália. O Portugal rico, digamos, do século XVIII, do tempo de Dom João V, era tão pobre como o povo no Portugal do século XX, dos 50 anos que durou a ditadura. O Baltazar, a Blimunda e o povo nos saem, de facto, como os grandes heróis deste romance. Apesar o rei manda, o povo cumpre, mas os grandes heróis são, de facto, os trabalhadores que conseguiram construir Mafra num tempo recorde. Um romance em que as duas águas estão misturadas. Nós estamos a ler aquela história, estamos no tempo de Dom João V, mas estão, sobretudo, no nosso tempo. Não é? Universo fechado, opaco, no qual só se pode sair através de uma invenção, não é? Que é representada no romance pela passarola do Bartolomeu, não é? E que tanto voa para o passado como voa para o futuro. Portanto, é uma máquina de voar esse próprio romance.
O memorial mudou completamente o nosso cotidiano, mudou Mafra. Aliás, as pessoas ficam muito admiradas da quantidade de jovens que visitam este convento. Prometo, pela minha palavra real, que farei construir um convento de franciscanos na vila de Mafra, se a rainha me der um filho, no prazo de um ano a contar deste dia em que estamos. Deus ouça a vossa majestade. Não me olhes tão perto, Limunda. Que poder é esse teu? Não sei dizer não, senhor. Limunda, tu recolhes as vontades. Eu vejo o que está dentro dos corpos. Majestade, o estado da obra não me permite tão feliz com visão. Encontrar-nos vemos os três quando chegar o dia de voar. Adeus. A primeira tradução da obra de Saramago é em italiano, com o memorial do convento. A história dessas personagens inesquecíveis, Blimunda e Baltasar, apaixona o compositor italiano Azio Corri. Em 1990, a ópera Blimunda estreia no Teatro Scala de Milão. La Blimunda representa, innanzitutto, il mio primo grande successo alla Scala di Milano. Blimunda c'era ancora questa voglia di utopia, questo pensare che si potesse risollevare il mondo attraverso una speranza, un qualche cosa che aveva a che fare con le donne. O Evangelho segundo Jesus Cristo. A obra mais polémica de José Saramago. O escritor humaniza a vida de Jesus, imperfeições, fragilidades, a relação com Maria Madalena. O romance foi considerado ofensivo para a tradição católica e o então subsecretário de Estado da Cultura, Sousa Lara, impediu que o livro concorresse ao Prémio Literário Europeu. Em 2004, um grupo brasileiro apresenta em Lisboa uma adaptação do Evangelho. A Maria Madalena, é ela com Jesus? Quer dizer, neste encontro, o que vai acontecer? Ela vai ensinar todas as artes do amor a Jesus. Todas as artes do amor, toda essa parte carnal e física que ele não conhece. A obra Evangelho segundo Jesus Cristo é uma obra que, a meu ver, atacou princípios que tem a ver com o património religioso dos cristãos, não só da Igreja. Por conseguinte, considerei, ao abrigo da tutela que me está delegada, que esta obra não podia ser incluída nas selecionadas. As razões que foram aqui invocadas pelo Governo para eliminar certas obras são completamente inaceitáveis e reproduzem estruturalmente aquilo que ainda recentemente foi feito no Irão de Khomeini e que era feito nas ditaduras stalinistas. Quando o senhor subsecretário de Estado, Sousa Lara, era inevitável dizer-lhe o nome, me acusa a mim de ter dividido os portugueses, Esqueceu-se, ou talvez não tenha lido nunca, o Evangelho segundo São Mateus, ou talvez tenha lido uma antologia dos Evangelhos todos, com expurgada dos elementos perturbadores, e então talvez não tenha lido nunca que Jesus declarou que não vinha trazer a paz, mas a espada. Eu tinha a ideia de que ia dar celeuma, não é? Isso é indiscutível, não é? Até porque o senhor José Saramago tinha um lobby bem construído, até com um lobby internacional, que aliás lhe valeu muito. Mas eu nunca pensei que isto se transformasse num folhetim que durasse quase tanto como o folhetim da Casa Pia, não é? Eu passo de poder ter uma lista de X nomes para escolher um e para propor um, para o inquisidor, o censor, que vetou
um determinado indivíduo. Quer dizer, eu não estou aqui a discutir pessoas, nem a julgar pessoas. Estava a discutir uma obra em concreto que nunca teria merecido o meu apoio pelas razões que digo. Por definição, se calhar não havia muita gente que estivesse disposta a não ceder nem um milímetro em questões de princípio, estando em jogo, como eu sabia que estava, o lugar na política e o meu futuro político. Isso tive a consciência, eu tive tanta consciência que eu disse aos meus, e há testemunhas, pelo menos umas 6 ou 7, as minhas secretárias, eram várias, o meu chefe de gabinete e os meus adjuntos, reuni-os todos antes de assinar o papel, numa antecâmara que havia ao pé do meu gabinete, e disse: meus senhores, a partir de hoje comecem à procura de emprego, porque eu vou assinar a minha sentença de morte no governo. Palavra de honra, que isto é verdade. E eles riram-se todos para mim. Acharam que era brincar. Sem o Sousa, essa iminente criatura, provavelmente ainda estaríamos em Lisboa. O professor Cavaco Silva era, na altura, primeiro-ministro. Outro dia li que ele foi nomeado doutor honoris causa pela Universidade de Goa. Doutor honoris causa em literatura. Então, nessa altura pensei, quando li a notícia, que com esse grau de doutor honoris causa em literatura, ele estará em condições de perceber melhor o que me fizeram. Eu não sei se desde então o seu interesse pela literatura se foi dizendo. Naquela altura não era grande coisa. Quando ele confundiu o Tomás Moro com o Tomás Mann. Mas gostaria de poder dizer a mim mesmo que valeu a pena. De certo modo, somos colegas, o professor Cavaco Silva e eu. Só falta que a Universidade de Goa decida fazer-me também a mim doutor honoris causa, como o professor Cavaco Silva lhe conferiram esse grau em literatura. No meu caso, podem conferir-me o doutorado honoris causa em medicina, quer dizer, para as coisas ficarem equilibradas, não? Harold Bloom, o mais conhecido crítico literário do mundo, coloca Saramago entre os grandes escritores do século XX e considera O Evangelho o melhor romance. His masterpiece, which is not sufficiently appreciated in the United States, though it has been well translated, The Gospel According to Jesus Christ, which is the most astonishing single handling of the New Testament story in all of modern literature. Não há palavras que explica que luz é esta. Que luz, que luminosidade extraordinária é a desta ilha. A luz dos poentes em Lanzarote, a serenidade reencontrada, Saramago e Pilar vivem aqui desde 93, entre vulcões a extintos, montanhas e pedras. Habitam uma casa, discreta, que se chama simplesmente a casa. 2007, uma pneumonia deixa Saramago às portas da morte. A mulher pede aos médicos que lhe prolonguem a vida até que ele acabe o romance A Viagem do Elefante. Saramago recupera e termina o livro com uma dedicatória, a Pilar, que não deixou que eu morresse. A Pilar deitou-me a mão à gola do casaco e não me deixou cair ao poço. Efetivamente foi aquilo que sucedeu. Claro que os médicos estavam aí e tive a sorte de ter magníficos médicos. Uma equipe de médicos absolutamente extraordinária. Mas igualmente extraordinário foi a atitude valente, embora a chorar por dentro. Papilar.
Não me falem da morte, que eu já a conheço, afirma Saramago. E no romance As Intermitências da Morte, publicado em 2005, a morte, mulher, apaixona-se por um músico. A partir do momento em que a morte se emociona, alguma coisa de novo aconteceu. Pensei que já se tivesse ido embora. Como vê, resolvi ficar. Mas partirá amanhã. A isso me comprometi. Suponho que veio para trazer a carta que não a rasgou. Sim, tenho aqui, nesta bolsa. Dê-me então. Temos tempo. Recordo ter-lhe dito que as pressas são más conselheiras. Como queira, estou ao seu dispor. Dilo a sério? É o meu maior defeito. Digo tudo a sério. Mesmo quando faço rir. Principalmente quando faço rir. Nesse caso, atrevo-me a fazer-lhe um pedido. Qual? Compense-me de ter faltado ontem ao concerto. Não vejo de que maneira. Tem ali um piano. Nem penso nisso. Sou um pianista medíocre. Ou o violoncelo? É outra coisa. Sim, poderei tocar uma ou duas peças, se faz tanta questão. Posso escolher? Sim. Mas só o que estiver ao meu alcance, dentro das minhas possibilidades. Isto? É muito longa. Leva mais de meia hora e já começa a ser tarde. Repito-lhe, temos tempo. Há uma passagem no prelúdio em que tenho dificuldades. Não importa. Salta-lhe por cima quando lá chegar. Ou não será preciso. Vai ver que tocará melhor que Rostropovich. Pode ter a certeza. Então ela, a morte, levantou-se, abriu a bolsa e retirou a carta de cor violeta. Acendeu um fósforo. Caro senhor, lamento comunicar-lhe que a sua vida terminará no prazo irrevogável e improrrogável de uma semana. Desejo-lhe que aproveite o melhor que puder o tempo que lhe resta. Tenho 8 dias para vender o violoncelo e encontrar outro dono para o cão. Sua atenta servidora, Morte. A morte voltou para a cama, abraçou-se ao homem e, sem compreender o que lhe estava a suceder, ela que nunca dormia, sentiu que o sono lhe fazia descair suavemente as pálpebras. No dia seguinte, ninguém morreu. Conocí a Saramago a partir de su literatura, a partir del año de la muerte de Ricardo Reis, y antes había leído Memorias del Convento, pero el libro que me llevó a Portugal fue el año de la muerte de Ricardo Reis. Me llevó a seguir la ruta de Ricardo Reis, no la necesidad de conocer al autor, pero consideré que era de bien nacida agradecerle al autor el placer estético y ético
que me había producido con la lectura del libro. Ir al cementerio de Placer, a la tumba de Pessoa, y posteriormente, y luego a San Jerónimo, a donde realmente estaban los restos de Fernando Pessoa, y poder leer un poema. Para ser grande, sé inteiro. Nada teu exagera ou exclui. Sê todo em cada coisa. Põe quanto és no mínimo que fazes. A Pilar podia ser um... Podia ser, não foi? Podia ser um simples capricho dos sentimentos de um homem que tinha 63 anos, que encontrou uma mulher que naquela altura tinha 36, bonita, inteligente, e que se enamora. Saramago es queridísimo en Portugal, queridísimo. Basta ir con él viajando un poco, basta ver la satisfacción de las personas cuando Saramago va a una escuela, va a un pueblo, va a un sitio pequeño o cuando hay una convocatoria. No. Otra cosa son los modernos, chicos modernos, incultos, que siguen directrices de unos señores propietarios y que les molesta profundamente que un comunista de no sé qué haya escrito tal el libro o les vaya a representar, mientras ellos, por más gravata y más aviones privados, nunca van a representar nada ni nadie. Algunos de los más grandes empresarios de Portugal, por más que se crean que son los dueños, no representarán nunca a Portugal, jamás, ni en el momento presente, ni dentro ni fuera. Y mira por dónde, un señor autodidacta, nacido en una aldeíta, sin estudio, trabajador infatigable de cada día, él solo, sin renunciar a nada, siendo coherente a sus orígenes, al trabajo y a la fuerza de los suyos. Ese hombre sí representa a Portugal. En Portugal representa a los portugueses y fuera de Portugal es el mejor embajador y dentro de 500 años seguirá siendo el hombre del Portugal de este siglo. É o primeiro Nobel de Literatura de Língua Portuguesa. José Saramago é o escritor português mais lido e conhecido no mundo. Está traduzido em mais de 30 línguas e publicado em mais de 50 países. Nos Estados Unidos, já vendeu 1 milhão de livros. Será Nova Iorque realmente uma cidade? Não será antes um enorme estúdio de cinema com ruas, avenidas, táxis, autocarros, ascensores, escadas rolantes e carruagens de metropolitano para nos levarem a cenários onde em cada momento se filmam todos os guiões possíveis e alguns inimagináveis? Há empenas e gárgulas para a nova versão de Batman, cornijas e ventiladores para outro Blade Runner, torres e frontões para um Citizen Kane de nova geração. Há edifícios sem estilo classificável, em cuja contemplação o gosto de um europeu se desorienta, em que as referências estéticas se confundem, mas que os olhos não quereriam abandonar. He has a superb genius for not letting you know what it is you are to expect as you go from chapter to chapter, from page to page. Perhaps Saramago would not have achieved his world reputation without the Nobel Prize. So that was a case in which the prize was deeply deserved and he conferred honor upon the prize. And I don't think his politics had changed. To think that in the year 2007,
someone could still be a Portuguese Stalinist, even in the Canary Islands. It's quixotic at best, and it's insane at worst. Es muy difícil leer todos los libros de Saramago porque los ha escrito en muy poco tiempo. Es lo más extraordinario de escritor tardío. Él empezó en un momento en que los escritores están terminando de escribir y todavía sigue escribiendo como si tuviera 18 años. De repente, un hombre fica seco al volante, no meio do trânsito caótico de una grande metrópole. A cegueira alastra em personagens sem nome. Ensaio sobre a cegueira, o romance de José Saramago, chega ao cinema com o título Blindness, adaptação de Fernando Meirelles, o realizador da Cidade de Deus. Where are you, dog? Still there? No, don't follow him. He'll lead you to a fire hydrant. He's much too proud to be a blind boy's dog. Primeira coisa que me surpreendeu assim foi a revelação da fragilidade da nossa civilização, né? A gente acha que a gente é muito sólido, muito estável, civilizados, sofisticados. E, de repente, uma pequena peça é retirada, no caso, a visão, e tem um colapso, né? O homem volta ao que era milhões de anos atrás, né? Um estágio quase de animal. Atualmente, devemos estar vendendo o dobro do que se vendia normalmente, só com a expectativa do filme. Acho que Ensaio sobre a Cegueira pode calhar de voltar à lista dos best-sellers, mesmo tantos anos depois de ter sido publicado. Acho que é um grande filme. O espírito do livro está aqui intacto, inteiro. E isso, como autor, como autor do livro, torna-me muito feliz. Then, for the first time, she wished that she too could turn blind, penetrate the visible skin of things and pass to their inner side, to their dazzling and irremediable blindness. Se apenas pormenor do meu trabalho tivesse de ser ou pudesse ser recordado no futuro, então eu diria que deveria ser o Cão das Lágrimas. O cão que se aproxima, como se estivesse animado pelos melhores sentimentos humanos, e um dos melhores sentimentos humanos é a compaixão, e compadecendo-se daquela mulher que está, enfim, prostrada no chão e chorando, vem enxugar as lágrimas. O corpo será incinerado e as cinzas serão enterradas no meu jardim, debaixo de uma pedra grande vulcânica que está aí. Portanto, de uma certa maneira, estava e continuarei a estar. E como eu escrevi, sem nada escrito fora, sem nenhuma inscrição, e que de vez em quando me ponham uma florzita na pedra para eu saber que não fui esquecido.